Olá, noivinhas! Bem-vindos ao canal Socorro Noivei! Para quem acompanha o canal Socorro Noivei, vai entender essa dancinha minha aqui com o Stanley. Então, gente, hoje começaremos com o primeiro fornecedor de 2017. Convidado muito especial, Stanley Mesas de Luxo. Ele vai falar um pouquinho da empresa dele, da identidade da empresa dele, da proposta também, porque é uma empresa que ela oferece exclusividade. Stanley, pode falar um pouquinho dessa empresa. Joia. Pessoal, seguinte. Tudo começou, vamos começar lá do comecinho. Tudo começou com uma brincadeira. Eu sou marceneiro, sou a quarta geração de marceneiro da família e última aqui, pelo jeito acabou, né? E acabou, porque meus filhos estão em outra agora. E a minha irmã pediu para mim, né, para eu fazer, no caso, em 2012, fazer um ônibus da Galinha Pintadinha para a festa do meu sobrinho e fiz um ônibus gigante, as crianças entraram, brincaram dentro do ônibus. Tudo de madeira, ônibus, né? Tudo de MDF, no caso, grande, um metro e pouco. Uhum. Gigante, lindo, maravilhoso, perfeito. Igualzinho o ônibus da Galinha Pintadinha. E o pessoal começou a me seguir no Facebook, vendo que eu estava fabricando isso daí, querendo alugar. Eu nunca trabalhei com locação. Aí começaram a perguntar se eu não faria uma carruagem de princesa, um carrinho do Mickey. Aí eu fiz, comecei a brincar. Até então era tudo brincadeira. 2014 para 2015, eu fiz um kit de demolição para o meu uso, churrasqueira, e cismei de botar no Face. Foi aí que o bicho pegou. E como que você foi entrar para o mercado de casamentos, Stanley? Então, aí eu acho que estava meio faltando, eu não sei o que estava acontecendo, falar a verdade. As minhas peças eram de demolição numa época que o Provençal estava estourando. Todo mundo só falava Provençal e não sei o quê. E eu, como eu não estava nessa área de locação e de festas, eu estava fazendo para o meu uso, bateu no Face, todo mundo gostou e o negócio estourou. 2015, 2016, comecei do nada, da minha parte, a comprar pés de mesas antigas e fabricar mesas gigantes, diferenciadas de tudo que tem no mercado. Meu, foi uma coisa abençoada. Exatamente. Eu acompanho o trabalho do Stanley e tudo que ele faz é tudo exclusivo mesmo. Nenhuma peça você vai encontrar. E além de ser um carisma, né? Todo mundo acompanha, todo mundo, aliás, aluga essas peças, até mesmo pela simpatia que o Stanley oferece. Essa ligação com o cliente não é só um produto, entendeu? É a fidelidade com o seu cliente. Exatamente. Né, Stanley? Mas e aí, me conta, quais as novidades para 2017 nas suas mesas? Então, aí já que eu já estou nessa, né? Não tem como agora sair, porque isso já está já na minha veia, a fabricação de mesas exclusivas e a quantidade de clientes, gente, que está aparecendo cada dia, é um cliente final, é decoradora, cerimonialista. Gente, graças a Deus, é uma loucura. E eu tô absorvendo... todo mundo acompanha, né? Sim, você produzindo, isso, você mostra também, né? Isso aí que é o legal, porque além não são peças que eu vou lá, comprei numa loja, numa fábrica e tô botando para vocês ali, ah, gente, tô alugando. Não, ali são peças que eu tô ali suando, tô pensando, tô criando.
Então são peças realmente exclusivas. Eu geralmente as peças que eu tenho não são peças assim que você chega e fala assim, olha, eu quero duas dessa aí. É raro uma mesa ou outra que eu tenho duas. Então eu estava inspirado, fiz aquela, ou o pé não existe outro. Enfim, gente, são exclusivas mesmo. Então a pessoa que casa ou faz um aniversário com as minhas mesas, a pessoa que bate o olho, um outro convidado, fala, é do Stanley. É certeza. Então, exatamente. Não tem, e eu também, né, gente? Eu bato o olho e falo, gente, essa mesa é minha. Ué, quem não conhece? Exato. Enfim, e para 2017, o que eu estou pensando em fazer? Como o público está aumentando e tudo mais, e o pessoal está querendo novidade, eu vi acompanhando, logicamente, esses salões gigantes que existem por aí, o pessoal está pedindo mesa de 6 a 8 metros. Então, para 2017... Estilo americano, né? Exatamente, para 2017, eu já estou já com os três pés... Eu vou fazer uma mesa de 6 metros de início, talvez depois uma mesa de 8 metros. Olha que bacana, metros, hein? Né? Você vai fazer todo acompanhamento também pelo Face, exatamente, né? Exatamente. Eu vou produzindo a mesa, as pessoas vão acompanhando, algumas pessoas me dão algumas ideias. Sugestões. De repente, isso, algum lancinho assim, eu vou fazendo, que nem a mesa dourada mesmo. Muita gente gosta de mesa dourada. Não estou pensando em mesa dourada, porque eu quero valorizar a madeira. Porque hoje em dia esse negócio de MDF é legal, tudo, mas a madeira... Mas a identidade, assim, isso, né? Natural. Ainda mais, gente, os pés que eu tenho... eu devo ter pé lá que é centenário, então é original de época que eu pego, restauro e fabrico apenas os tampos. Então eu consigo pegar dois pés, fazer uma mesa até 4 metros, né? Dependendo do modelo do pé que suporta o peso, até 4 metros. Eu tenho uma mesa de 4 metros com 3 pés, é linda, maravilhosa. É a que mais sai também, assim, em questão de top. Eu vi ela, né? Ela é linda, linda mesmo. Show e mesmo. Também para festa infantil, né, Stanley? Também, tem algumas mesas rosinhas. Isso, debutantes também, o pessoal tá pegando bastante aí. Mesas clássicas, né? O rústico já dominou o mercado. E acompanhe também o trabalho dele. Vai estar na descrição do vídeo a rede social do Stanley, telefone dele. Vocês têm que acompanhar. Também tem fotos no Isso. vídeo. Vocês viram algumas fotos aparecendo. Hoje ele trouxe uma mesa linda, uma mesinha fantástica que ele mesmo criou. Né, pegou algumas peças e restaurou, né, e trouxe a identidade do Stanley. Vamos acompanhar? Gente, sobre essa mesa, o que, que você fez de restauração nela? Então, o legal, que tá vendo esses pés aí? Eles são feitos de barras de cama que eu encontrei no descarte aqui em São José dos Campos. Esse tarugo que está aparecendo agora aí no meio, também foi comprado numa loja de antiguidade. Isso estava jogado no canto. Gente, vocês não têm noção como é que estava isso. Praticamente eu transformei o lixo em luxo. Da parte de cima, que é o tampo, já são peças novas. É o caso o espelho e o compensado que eu usei para fazer o tampo, que no caso foi o que eu falei desde o começo. Que eu compro o material antigo, né, que são pés, enfim, restauro e fabrico. Então essa fabricação é nova desse tampo e o restante que você viu, que é o tarugo do meio e os pés, são peças antigas. Nem sei de que ano que é, tá, gente? É mais ou menos por aí. Eu compro as peças e não sei que ano que é. E também tem as pastilhas de espelho, né, que dão um charme a mais e a identidade do Stanley. Exatamente, é isso aí que eu tô querendo entrar agora em 2017, né, uma mesa grande, mesas grandes, né, e também nessa área de espelho aí, mesas espelhadas, né, mais ou menos nesse estilo aí. Perfeito, Stanley, linda, linda mesmo. E outra coisa, pessoal, o que tá acontecendo muito agora, nesse exato momento, 2017, no início de 2017, é a procura pelos bancos de cerimônia, no caso, né, para cerimônia em sítios, chácaras, principalmente no litoral, como vocês estão vendo essa imagem aqui. Sensacional, os bancos eles são assim fantásticos, as pessoas, é o sonho das noivas hoje em dia, é casar com bancos de madeira. Algumas, logicamente, pelo fato de ser no litoral, ser distante, fica ruim. Aí, como eu atendo São José dos Campos e cidades vizinhas, precisando, é só me procurar, okay? Não só também em praia, como em sítio, quintal de residência, como é o estilo do boho chique e do shape chique, como eu já tinha falado para vocês nos vídeos anteriores. E eles ficam realmente uma graça. Tanto na parte da decoração, com alguns pedestaizinhos com flores, você faz um caminho de pétalas, fica incrível realmente. Show. Bom, Stanley, gente... Espero que vocês tenham gostado, o Stanley também. Opa, adorei, foi ótimo. Da participação aqui. Está convidado novamente para retornar aqui. Aí eu quero, hein? venha sempre, as portas estão sempre abertas. Joia, adoro isso. E com novidades também. Sim. Você me dá um toque, a gente Sim, vem certeza. E grava um vídeo aqui. E todos vocês aí que estão aí assistindo esse vídeo, se quiser acompanhar o meu trabalho, eu tenho a minha página SMD Locações e também tenho o meu Facebook, Stanley Alves Câmara.
que é onde o pessoal está acompanhando o meu trabalho, a evolução do meu trabalho. E eu posto também as fotos das mesas decoradas que eu não trabalho. Os lives, as famosas lives no Facebook. Eu não trabalho com decoração, mas os trabalhos das decoradoras, das pessoas que alugaram as mesas, eu pego e posto no meu Face, onde as pessoas vão tirando ideias. Enfim, vão evoluindo através das mesas que eu tenho, né? E do trabalho do pessoal que aluga minhas mesas, ok? Estará aqui na descrição, ok? Bom, então, um grande beijo e até a próxima. Valeu, gente. Abração.